isso. Eu não sou fraca, eu não tô louca. Eu sou forte o suficiente pra não desistir de lutar e proteger a minha família. O quê? Eu vou fazer de tudo pra sairmos desse lugar. Mas como? Consegue ver aquela mesa ali? Do seu lado direito? Sim. Eu tenho um plano, mas nós precisamos ficar em pé pra poder alcançá-la, Bonnie. Sabe o porquê que gosto de você? O quê? Você é tão forte e corajosa, apesar de tudo que está passando. Percebi isso desde o início, quando você foi desmontada. Ah, bem, isso é fofo da sua parte. Você também é muito especial. Certo, podemos fazer assim. Enquanto usa toda a sua força, se pressione contra as minhas costas e levante-se devagar. Pronto? No 3. 1, 2, 3. Vamos levantar! Nem acredito que funcionou. Agora nós temos que andar com muito cuidado até chegarmos na quina da mesa, tá? Ok. Estamos quase lá! Agora é só conseguirmos dar um solavanco com a corda na mesa. Acha que funciona? Acho. Tudo bem. Funcionou perfeitamente. Mangle, você está bem? Sim, eu tô bem. E você? Estou, sim. Pra ser sincero, acho que somos uma ótima dupla. Eu também acho. O que você tá fazendo? Me desculpa. Acho que interpretei errado. Bonnie, você só faz merda. Olha só, Bonnie. Eu realmente gosto de você e muito. Você é o amigo mais próximo que eu tenho, mas o único jeito como eu te vejo é como um amigo. O único por quem eu tenho sentimentos é o Foxy. Me desculpa. Por que está se desculpando? Eu sinto que nunca vou conseguir encontrar minha outra metade, e vendo que alguns já encontraram a sua, acabo me sentindo um pouco sozinho às vezes. Mas isso é algo que eu tenho aprendido com você. Não importa o quanto sozinho eu me sinta, ainda tenho os meus amigos para me apoiar. Com certeza você tem. E isso nunca vai mudar. Sim. Já está anoitecendo, e eu não acho que seja seguro caminhar à noite. Nós podemos continuar a busca assim que o dia amanhecer. Olha, tem uma casa aberta bem ali. É uma boa. Uou, nunca pensei que veria uma casa maior que a pizzaria. Eu posso dizer o mesmo. Ei, olha! Isso é só um lampião aceso. Isso pode ser muito útil para nós, já que nós não temos visão noturna. É. Olá? Tem alguém aí? Olha ali. O quê? Isso é comida? Com certeza alguém esteve por aqui recentemente. O que explica termos encontrado esse lampião lá fora? Mas, e se eles voltarem e nos acharem aqui? A comida parece estar estragada. Eles devem ter saído há dias daqui. Duvido que vão voltar tão cedo. Fred, no que você está pensando? Estou com saudade deles.
Está falando do Bonnie e da Meagle. Na verdade, é de todos. Eu também estou. Mas é por isso que estamos aqui. Para podermos reunir todos de volta novamente. Como uma família. Tem razão. Ei, Tika. Sim. Nós somos uma família?